na Lin Móveis, aqui na Feira Móvel Sul, em Bento Gonçalves, uma feira de grandes negócios. Nosso amigo Paulo. O Paulo vai nos falar da sua empresa e vai nos falar também da Móvel Sul, né, Paulo? Sim, com certeza. A Móvel Sul é um segmento que, quando a gente vem para cá, a gente aprende muito. A feira foi excepcional, se vendeu, se divulgou a marca a nível Brasil. Até, inclusive, clientes de exportação, a gente teve visitas. Já se abriu possibilidade de abrir um cliente no Uruguai. Então, a gente está extremamente satisfeito. Nós somos uma linha de produtos de linha média. A gente atende clientes de linha média, né? Não atendemos aquele cliente de magazine. Então, a gente está extremamente satisfeito com a feira. Foi muito produtivo, os contatos maravilhosos. E, Paulo, há quantos anos existe a empresa já? Na nossa empresa, ela tem já em torno de 6 anos. Que a gente está atuando, sim, é nova, mas já está muito satisfeita. A perspectiva é gratificante em relação ao nosso produto e ao mercado, né? E, Paulo, assim, qual é o telefone de contato, o endereço do site da empresa? É, o nosso site é www.nalinmóveis.com.br. O nosso telefone é 54-3441-8374, Veranópolis. E o nosso endereço é na RSC. Olha, então o pessoal queira adquirir esses móveis bonitos, como vocês estão vendo aí, adquira pelo site ou pelo telefone. Ligue, Móveis Sul e TV Natos, presente nesses eventos.